Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que 35 mil vagas para médicos vão ser criadas no país até 2015. A prioridade é para brasileiros. O governo federal recebe propostas de reforma política, mas defende que em qualquer alternativa, o povo tem que ser ouvido. Vamos lembrar também que termina hoje o prazo para as inscrições do ProUni. Essas e outras informações daqui a pouquinho às 7 da noite na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!